Oi, então. Tá alto ainda? Ok. Só mais um pouco. Agora acho que tá bom. Tá bom? Oi. Tá bom, eu falo um pouco mais longe. Tá bom aqui. Bom dia a todos. Primeiro que eu gostaria de parabenizar a excelente ação da equipe da Delegacia de Homicídios, coordenada pelo Dr. Ricardo Cunha, e também da CORE, coordenada pelo Dr. Juan Valério, que em menos de 13 horas a Polícia Civil conseguiu resolver estourar um cativeiro de um sequestro de uma pessoa, um médico bem conceituado na sociedade, bem quisto, uma pessoa bondosa e que foi vítima desse crime, desse sequestro, de maneira covarde, como o doutor Ricardo vai explicar. Dizer para vocês que essa atividade da polícia, ela é muito arriscada e extrema no ponto de vista do estresse operacional envolvendo esse tipo de ocorrência. Porém, os nossos policiais, especialmente aqui eu quero voltar a parabenizar o doutor Juan Valério, que coordena essa equipe valorosa da CORE, conseguiu, aí em pouco tempo, são dois sequestros que foram resolvidos com 100% de aproveitamento, resgatando as vítimas. Então, um crime covarde, como eu já havia ressaltado, de uma pessoa que vive uma vida honesta e foi alvo desse crime terrível, mas que a Polícia Civil conseguiu, em menos de 13 horas, resolver. Então, parabéns a toda a equipe da Polícia Civil por esse resultado, por essa apreensão e... Agora o doutor Ricardo e o doutor Juan Valério vão falar tanto da investigação quanto da ação cirúrgica da CORE na tarde de ontem. Obrigado. Bom dia a todos. Como nosso delegado-geral em exercício acabou de dizer, foi uma ação muito bem sucedida, né, da nossa Polícia Civil, por intermédio da nossa Delegacia de Homicídios e com o auxílio, né, todo o apoio operacional e tático da nossa querida CORE, né, no grupo de elite aí da nossa Polícia Civil, quando se trata aí dessas ações aí que temos que ter ao máximo de cautela. Eu vou começar falando a respeito da dinâmica do crime, vou falar de todos os envolvidos, né, nesse crime, a participação de cada um, procurados, pessoas foragidas que participaram desse sequestro. E, em seguida, eu passo a palavra para o doutor Juan explicar o momento ali da entrada no cativeiro, o estouro desse cativeiro, as prisões das pessoas e etc. E também tudo o que envolveu aí, o que iniciou esse sequestro, né? O que deu motivo ao início desse sequestro, a escolha da vítima, o porquê de ser essa vítima e etc. Como o doutor Guilherme falou, trata-se aí de uma vítima médica, né, uma pessoa que serve a sociedade, uma pessoa muito querida aí, né, nessa comunidade médica, né, uma pessoa, enfim, que um histórico de bondades, com um histórico aí de ações positivas para pessoas que estão em estado terminal, né, pessoas que têm câncer. Então, ele era o último médico a sair do hospital, ele trabalhava até as 10 horas da noite, quase todo santo dia. Então, por essa razão, ele foi escolhido exatamente por ser o último, né, a pessoa que não tinha mais qualquer tipo de segurança ali na hora da saída do hospital. Bom, seguindo... No dia do crime, esse médico ele foi abordado por esses indivíduos no pátio de um hospital situado
no bairro do Parque 10. Ele foi abordado por 4 indivíduos que rapidamente o encapuzaram, colocaram dentro de um veículo e um outro grupo de mais 3 pessoas pegaram o veículo desse médico e seguiram para outro local. O grupo que levou o veículo se desfez do veículo, se desfez rapidamente desse veículo em outro local, e o primeiro grupo, que estava com o médico, o levou para um cativeiro, né? Isso foi por volta das 9 horas da noite. Eles partiram para a Compensa, o cativeiro fica no bairro da Compensa, e lá eles o detiveram por cerca de 13 horas. Eles tentaram por várias vezes fazer transferências bancárias com o telefone desse médico, não conseguiram, né, no momento ali da abordagem, por conta do horário da noite, razão pela qual eles o mantiveram em cárcere ali durante toda a noite. Foi quando, de manhã, eles tentaram ali entrar em contato com a família para começar os pedidos de resgate. Começaram com um pedido de 150 mil dos familiares, informando que ele seria morto, que ele estaria já sofrendo agressões, lesões, e que isso era para ser feito no mais rápido momento possível. E aí, logo em seguida, quando soubemos da existência desse sequestro, né, ainda de noite, os familiares nos procuraram, esse carro do médico já havia sido abandonado, foi quando iniciamos aí as investigações em torno desse caso. Passamos a monitorar os locais onde o médico andou e descobrimos aí, através da nossa inteligência, da Polícia Civil, a inteligência da própria Delegacia de Homicídios, descobrimos o cativeiro. E aí foi quando informamos o nosso delegado-geral adjunto, que determinou que a equipe da CORE, né, fizesse todo um estudo tático para fazer a extração ali dessa vítima em segurança. A gente sabe que situações de sequestro, tudo pode dar muito certo, mas tudo pode dar muito errado também, né? Então, reunimos com o Dr. Juan, a equipe dele, traçamos aí as melhores das estratégias e conseguimos efetuar a prisão aí de 4 indivíduos. Eu vou pular a ação agora de como foi a tomada de cativeiro, né, que isso daí vai ser parte da fala do Dr. Juan, e vou partir agora para a investigação. Pegamos 4 pessoas que participaram diretamente do sequestro. O líder desse grupo criminoso é o Rodrigo, vulgo Alma. Ele tem um histórico grande de crimes, inclusive tem um mandado de prisão em aberto também por homicídio. Esse foi um dos nossos presos, é o principal líder. Já recebemos algumas ligações aí de outros sequestros parecidos que ele praticou, e também é alvo da Delegacia de Homicídios em outros sequestros também. Os demais participantes são pessoas que estavam no cativeiro, que deram apoio operacional ali no momento do sequestro, né? E o quarto preso, que é considerado aí a peça-chave na nossa investigação, é o seu Odenir. Quem é o seu Odenir? Odenir é o porteiro do hospital que passou todas as rotinas do médico para os sequestradores. O seu Odenir, todos eles já confessaram os delitos, tá? Todos eles já passaram por interrogatório. Ele, em sua defesa, ele informa que ele estava devendo 7 mil reais para um agiota, traficante lá do bairro da Compensa. E um desses soldados, né, como eles são chamados no mundo do crime, o abordou em um determinado dia, que para ele apontar uma pessoa para eles praticarem um roubo. E o seu Odenir apontou exatamente esse médico. Esse médico era a pessoa, como eu falei anteriormente, que era o último a deixar o hospital. É uma pessoa que se dedicava bastante para a sociedade,
né? E, pasmem, ele deixava o seu Odenir todos os dias em casa. Todas as vezes que ele trabalhava, ele deixava o seu Odenir em casa. Então, foi uma traição de um amigo, né? Digamos assim. Seu Odenir utiliza a defesa dele para dizer que ele foi induzido, para dizer que a família dele estava em risco, e por essa razão ele praticou todos esses atos, mas foi graças a ele que esses sequestradores puderam estudar a rotina da vítima, puderam saber o que a vítima, né, qual seria o melhor dos momentos a se atacar essa vítima, e o senhor Odenir também foi responsável por abrir o estacionamento no qual ficam os carros dos médicos estacionados, né? Os carros ficam estacionados, tem um portão de segurança, e o senhor Odenir também foi o responsável por abrir esse portão para que os sequestradores se posicionassem da melhor forma possível, né? Na hora da abordagem policial. Enfim, é um crime que está esclarecido, é um crime que em menos de 13 horas foi solucionado. A gente vai utilizar a nossa assessoria para passar para vocês a participação de mais 4 pessoas, que a gente utiliza o espaço para pedir ajuda da população, que nos auxilie na captura dessas pessoas. Temos 4 foragidos. E agora eu passo a palavra para o Dr. Juan Valério, para explicar a parte técnico-operacional do momento em que houve ali o resgate dessa vítima, bem como a prisão de todos os envolvidos. Bom dia a todos. Bem, nessa situação específica, nós tínhamos o pior cenário possível de uma situação policial e de uma situação tático-operacional. Por quê? É uma situação com o refém que está em poder desses indivíduos, né? Em outras circunstâncias, apesar da nossa experiência já da CORE, já durante alguns anos, já solucionamos situações aí tanto de tomada de reféns quanto de sequestro, são mais de uma dezena, mas nós tomamos todas as precauções e sempre acompanhando as informações de inteligência para resguardar ao máximo a vítima, para nós agirmos quando ela não está mais em poder desses indivíduos. Mas, algumas das vezes, ainda continuam em poder dele, e é o pior cenário, por quê? Essa pessoa pode ser utilizada de escudo, eles podem atirar na pessoa, então é uma situação muito sensível. E aqui, até abrir um parênteses, gostaria de parabenizar, né, todos os colegas da Delegacia de Homicídios e do DIPJ da Polícia Civil, que nos passaram todas as informações possíveis a melhor tática operacional, porque de nada adianta toda a nossa técnica se nós não tivermos as informações precisas, né? E principalmente ao Dr. Guilherme Torres, nosso delegado-geral em exercício, porque independente da investigação de homicídios e do apoio operacional da CORE, toda a responsabilidade recai sobre o nosso gestor, né? E nós pintamos todo o cenário para ele, falamos tanto homicídios quanto a CORE, que nós tínhamos condições efetivas de realizar esse resgate, né? E ele autorizou, confiando na técnica e nas informações de todos os policiais envolvidos. E, prosseguindo, nós tínhamos esse cenário de, num local que ele estava, primeiro, local muito habitado, na área da Compensa, uma área de hip-hop, muitas casas feitas de madeira, uma área alagada, né? Então, pelo fato das casas serem de madeira, qualquer disparo nosso ali poderia atravessar várias casas, acertar aí alguma pessoa. Nós teríamos uma situação muito grande, um efeito colateral indesejado naquele momento. Nós tínhamos que chegar na Compensa de maneira furtiva e célere, né, para não denunciar a nossa chegada no local. E fazer a busca rápida também no quadrante ao qual nós delimitamos, né? Que ninguém sabe a casa exata. Nós temos informações e, em campo, nós vamos analisar essa questão e chegar o mais rápido possível para a gente conseguir chegar nesse local de maneira furtiva, para que não dê tempo dos sequestradores aí fazerem algum tipo de situação com a vítima, né? Então,
tivemos essa reunião rápida e, conforme a Delegacia de Homicídios na pessoa do Dr. Ricardo nos passou, nós teríamos aí uma janela muito, muito pequena para agir de imediato. Por quê? Nós sabemos que nessas situações eles ficam transitando aí a vítima por vários outros locais, né? Então, já tinha uma informação de uma certa localidade e, senão, a investigação teria que começar toda de novo, né? Então, conseguimos, juntamente com o apoio dos colegas de homicídios também, delimitar o perímetro. Conseguimos entrar nesse local, nesse quadrante que nós delimitamos, com toda a core e homicídios de maneira furtiva, não denunciamos a nossa chegada lá. Conseguimos vasculhar diversas casas, mas principalmente identificar a casa mais suspeita. E aí partiu a segunda etapa da nossa ação, que seria fazer o adentramento nessa casa sem oferecer qualquer tipo de risco para o médico. Né? E também evitar ao máximo qualquer disparo, justamente porque eles costumam usar aí o refém de escudo, né? Então, conseguimos implantar a melhor técnica possível, evitando que o sequestrador que lá estava pudesse acessar o médico no momento da nossa entrada e, de repente, atirar no médico, né? E o nosso objetivo principal é preservar a vida da vítima. Conseguimos entrar rapidamente, manter a segurança do médico. O indivíduo, no primeiro momento, empreendeu fuga, mas, como bem disse o Dr. Ricardo, foram presos, né? Nosso objetivo principal era pegar a vítima ilesa. E aí consegui chegar até o médico que estava no quarto, acho que vocês têm imagem, né? Estava numa casa, num casebre, né? De madeira. Ele estava amarrado, com os olhos vendados, né? E conseguimos chegar, fazer a extração dele, sem nenhum tipo de dano ou qualquer tipo de efeito colateral, ele ileso. Nessa ação, nós não efetuamos nem disparamos nenhum disparo, ou seja, nossa técnica, nosso treinamento foi efetivo e funcionou 100%, porque nosso objetivo principal é extraí-lo. Os indivíduos vão continuar sendo presos, vão continuar sob investigação, e a ação foi exitosa nesse sentido. Em relação ao resgate, ele ocorreu pela parte da manhã na Compensa. Já sobre o horário de sequestro, as informações já com o Dr. Ricardo. Por volta das 9 da noite, iniciou o sequestro. Houve tentativas de transferências bancárias. Não foi possível naquele momento, razão pela qual eles mantiveram no encárcere até amanhã. Foi quando houve uma nova tentativa aí de transferências bancárias. Não houve. Houveram tentativas, né, de transferências, e teve uma transferência que foi quase efetivada, mas como nós conseguimos resgatá-lo, ele permaneceu aí sem. Conseguiu fazer o bloqueio aí antes dessa transferência. Esse sequestro que também foi, a Polícia Civil também conseguiu rapidamente resgatar sem dano colateral a vítima, mas não tem nenhuma ligação, são fatos isolados. Esse tipo de crime não é um crime costumeiro no estado do Amazonas, porém a Delegacia de Homicídios tem muita experiência nesse tipo de investigação, né? Muita técnica, e a CORE também tem treinado bastante para que nesses resgates consiga ter efeito colateral zero. Mas
O Rodrigo, como eu falei anteriormente, ele é o líder dessa equipe, né? O apelido dele no mundo do crime é Alma. Ele é o organizador, ele tem histórico de manter vítimas em cárcere, mas com aquele famoso sequestro relâmpago, né? Que você pega a vítima, faz transações rápidas e depois você libera essa vítima. E que é um roubo, né? Na verdade, é um roubo. Só que nesse caso específico, não. Nesse caso, houve mesmo a extorsão mediante sequestro, tendo em vista que eles não conseguiram fazer essas transferências ali no decorrer da noite, né? E houve ali pedido de resgate para os familiares. Esse crime, ele está sob investigação também, né? Que você relatou agora. Já temos ciência desse crime. E, possivelmente, ele tem envolvimento em outros sequestros também. Né? A gente até aproveita a oportunidade, se alguém souber de alguma informação que envolvam qualquer um desses indivíduos, você pode entrar em contato com o nosso Disque Denúncia, o 981-18-9535 ou o 181 da nossa Secretaria de Segurança. Olha, como o foco principal da investigação naquele momento era resgatar essa vítima com vida, ainda, né, temos pouquíssimo tempo de investigação. O que sabemos é que é uma casa muito abandonada, um casebre, né, um local muito ruim mesmo, que estava sendo utilizado por esse grupo. Ainda vamos atrás de saber quem é o proprietário, mas eles informam que eles eram os proprietários do local. Eles seriam moradores do Parque da Conferência? Quanto tempo levaram para fazer esse trâmite todo, para poder chegar até o alto deles? Eles estudaram quanto tempo? Eles tinham informação aí por volta de 3 dias, já estudaram a vítima anteriormente. E eles esquematizaram num prazo aí, souberam no domingo, foi ontem, né, o crime. Então, domingo, segunda, terça e quarta, eles efetuaram o crime. Perfeito. São 4 pessoas participantes desse crime. 2 pessoas receberam os valores ali que eles tentaram repassar, mas não conseguiram. Né, por conta do resgate feito pela nossa Polícia Civil, mas também fazem parte ali dessa associação criminosa, né, e 2 participaram efetivamente aí do sequestro. Os presos já tinham passagem pela polícia? Sim, o Alma já, inclusive, tem um mandado de prisão por homicídio, né, em aberto. Estamos dando cumprimento também a esse mandado de prisão. E o ISO, um tinha até tornozeleira eletrônica, já estava fazendo uso de tornozeleira, então estava respondendo a um crime de tráfico em liberdade. E o Odenir, não, né? O porteiro, ele não tinha passagens, ele se declara ali que foi obrigado, né, a participar desse crime, que ele não queria e etc., porque estava devendo, e aí a família dele ia sofrer represálias caso ele não colaborasse. Olha, o hospital a gente prefere não falar, né, que é um hospital particular, não é público, né, e aí o médico, ele não foi agredido, a ideia é como eles mesmos não conseguiram, né, fazer essas transferências por culpa deles, na verdade não é por culpa dele, é por conta do horário, né, os bancos não permitem fazer grandes transferências nas madrugadas. Então, ele estava colaborativo com os sequestradores. Por essa razão, não havia necessidade dele sofrer nenhum tipo, né, de agressão e etc. O doutor, durante a tomada do cativeiro, vocês conseguiram apreender algum armamento, algum sentido? E estavam aí os 8 envolvidos lá, ou
Como tinha falado anteriormente, né, nós estávamos aguardando essa janela de oportunidade da Delegacia de Homicídios, que estava fazendo todo o acompanhamento de inteligência. Então, seria o momento ali que teriam menos pessoas envolvidas nesse crime. Seria mais seguro a nossa entrada, né, para não ter nenhum tipo de efeito colateral em relação à vítima. Então, no momento que fizemos o adentramento, havia uma pessoa tomando conta, né, e que, segundo a própria vítima, eles já estavam se organizando para removê-lo para outro local, que ia dificultar ainda mais as investigações que iriam iniciar novamente, né, para identificar uma outra região que ele poderia ser transferido. Então, foi nesse momento ideal, aí, apesar de ter um certo risco, porque ainda tinha uma pessoa ali tomando conta dele, né, mas conseguimos fazer o adentramento nesse momento. Tinha uma pessoa, e ele evadiu-se no primeiro momento, né, e depois já continuaram as diligências, né, logo em seguida, e foram presas mais 4 pessoas, e como o doutor Ricardo falou, mais 4 estão sendo procuradas, né? Como eu sempre friso, o nosso objetivo sempre é preservar vidas, né? Principalmente da vítima, né? Os envolvidos sempre a gente consegue, com as investigações aí, com excelente trabalho do homicídio, prender todos os indivíduos. Sim, foram presos na região ali, na área da Compensa. E só reforçando o que o doutor Ricardo já falou, nós temos o nosso trabalho tático-operacional, a Homicídios tem um excelente trabalho investigativo, a Polícia Civil tem um setor de inteligência, o DIPJ, mas, independente disso, dos resultados positivos, nós precisamos do apoio da população. Tem um 181, 181, a identidade da pessoa é mantida em sigilo. Nós fomos numa área totalmente habitada. Com certeza as pessoas viram várias pessoas transitando lá armadas, transitando com a vítima amarrada. Então, bastava uma ligação, nós poderíamos, inclusive, resolver isso muito antes. Então, a gente sempre pede o apoio da população, ligue com 181, você não será identificado. Passe informações que ajudam muito as nossas atividades. Bem, sempre tem que manter cautela, né? Não só essas questões do médico no hospital, mas sempre procura passar medidas de segurança, né? Você entrar no seu carro. Não nesse caso que, como o doutor Ricardo falou, a pessoa ali que meio que sabia toda a rotina tinha livre acesso à vítima, né? Mas nos demais casos, infelizmente, né, não devemos confiar muito nas pessoas ali, né? Como o doutor Ricardo falou. A vítima aí era totalmente colaborativa, solidária ali com o vigilante, dava carona até sua casa, saía do trajeto da casa dele, né, para poder ajudar ali o rapaz que trabalhava lá como vigilante. Né, então, tomar cuidado com essas pessoas que, não só no trabalho, mas que acessam nossa residência, veem o nosso cotidiano, fica sempre esperto para essas questões. E, no geral, quando entrar no carro, procurar trancar logo a porta, né, olhar ao redor, ver se alguém está lhe seguindo, né, são regras gerais aí. E, principalmente, eu reforço, sempre denuncie. Vê alguma coisa estranha na redondeza onde você mora, ligue para o 181, que a gente sempre está atento para essas denúncias. Quero só agradecer a todos e, mais uma vez, parabenizar toda a equipe da Polícia Civil, da DHS, da CORE. Mais uma excelente missão, com efeito colateral zero. Então, parabéns, e nós vamos providenciar elogio formal na ficha funcional de todos os servidores que participaram dessa missão. Obrigado. A gente vai levando para você essas informações diretamente aqui do prédio da Delegacia Geral, onde as equipes da Polícia Civil do Estado do Amazonas, em parceria também com a Coordenadoria de Operações e Recursos Especiais, deflagrou a operação nessa última quarta-feira e aí acabou resultando no resgate desse médico oncologista de 47 anos. A gente vai ter agora mais detalhes com o delegado Ricardo Cunha, titular aqui da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Um excelente trabalho, doutor. Esse médico, ele foi sequestrado na manhã dessa última terça-feira e passou praticamente 24 horas aí sob posse dos sequestradores. Exatamente, né? É um crime aí que demorou praticamente 13 horas entre o início desse sequestro até
o salvamento aí dessa vítima. Demorou 13 horas de intensa investigação por parte da nossa Polícia Civil, por intermédio da nossa Delegacia de Homicídios, com o auxílio da CORE, né, que é o nosso, a nossa elite aí da Polícia Civil no que se refere a situações táticas operacionais. E, graças a Deus, deu tudo certo, né? Uma vítima resgatada, sem prejuízos de valores, com 4 prisões e, infelizmente, um desses presos é uma pessoa ali que era da confiança, né, dessa vítima. Uma pessoa que contribuiu para esse sequestro, mas que, graças a Deus, não tiveram sucesso e tudo terminou no mais absoluto sucesso. Delegado, o que acontece agora com os suspeitos e a Polícia Civil também está ainda à procura de mais 4 participantes nesse crime? Exato, né? Os 4 suspeitos, eles são todos apontados, né, como participantes ali desse sequestro, e os outros 4 foragidos, que também tiveram algum tipo de participação, estamos divulgando as imagens dele para que a população nos auxilie através do nosso Disque Denúncia, 981-18-9535, bem como o 181 da nossa Secretaria de Segurança. Todos estão sendo flagranteados por extorsão mediante sequestro e associação criminosa. Obrigada, doutor. Delegado Ricardo Cunha, titular da especializada em homicídios e sequestros. A gente vai levando para você que a operação também resultou na prisão de 4 indivíduos que participaram desse sequestro desse médico. E a Polícia Civil segue à procura também de mais 3 homens e uma mulher que também estão envolvidos nesse crime e participaram desse sequestro desse médico, oncologista de 47 anos. Passou aí mais de 13 horas sob o domínio dos criminosos. Os criminosos, inclusive, chegaram a perder a quantia em dinheiro de R$150 mil pelo resgate do médico. As equipes do CORE e da DHS conseguiram com êxito realizar o resgate da vítima antes mesmo do pagamento de resgate aí pedido pelos criminosos. E agora a polícia segue à procura desses 4 outros indivíduos, que são 3 homens e uma mulher, que seguem foragidos da polícia envolvidos nesse crime. Todos os detalhes a gente leva também para você através do seu portal de notícias. Acesse sim7brasil.com. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais informações. As imagens são de Paulo César. Eu sou Carol Dias para o portal ITV CM7 Brasil. Manaus e o mundo cabem aqui.